muchas veces a Pamplona, pero nunca había estado en San Fermín. Están todos re locos. I'm actually just looking for a room. In Pamplona? Impossible. No, you don't understand. I need to find a room because I'm actually waiting for someone. My boyfriend. I don't want a hotel. I want an apartment with a balcony overlooking the running of the bulls. Dani, por favor, déjale que se quede. No alquilo el piso. Lo siento. Es mi prometida. Parece que te echa de menos. A última coisa que eu quero é que o mundo inteiro pense que a única coisa da qual eu consigo correr hoje em dia é de uma entrevista. Mas é isso que eu vou fazer. Vou correr amanhã com o estudo. Tens que respeitar as normas, Marina. Para que me haces perder o tempo? Para que estás aqui? A mãe quer morrer. Mamá, que é sucesso? Tudo ok? Não tens por todo que me podes fazer isso. É meu padre.